Isso. Tá. Ok. Muito bem. Muito bem. Isso, pode ficar. Bom, normalmente eu respeito os 40 minutos, mesmo que me corte no meio de uma frase, porque tem eu me entusiasmo demais e me estendo demais. É bom eu ter esse me forçando a me controlar um pouco melhor, né? Mas tem vezes onde eu acho que não, me cortou no meio de um ponto talvez interessante. né? Então, bem-vindos de volta. Volto mais algumas pessoas, eu vou ficando de olho. Mas eu cheguei a ter a experiência de umas pessoas que ficaram hospedadas durante um tempo, morando de graça, num edículo que eu tinha, né? Eram pobres, eu estava tentando ajudar eles, tá? E ainda bem que não durou muito tempo. Eu tô mandando mensagem aqui. Porque o olhar daquelas crianças, eu juro, parecia o olho de rato, com fome. E não estavam passando fome, mas é um olhar de meio calculista e de ganância. Não é? Porque. Hã? Avidez, Avidez, isso fica uma boa palavra, sim, né? Porque em parte, né, eles eram pobres, estavam numa situação difícil, e, né, infelizmente é muito comum essas pessoas pobres, elas acham que a gente é rico, né? Eu tava morando numa casa popular do BNH com financiamento de 25 anos, que era o que eu tava consegui, né? Mas no olhar deles eu era rica, né? Então, então o olhar pode dizer muita coisa. E nem sempre é conveniente estar dizendo muita coisa, né? Mesmo assim, né, olhos frios, pessoalmente eu não gosto, tá? Mas eu sei que ele é considerado um grande mestre. Eu tenho um livro dele. Ele era da escola Rinzai, tá? E a escola Rinzai tem algumas diferenças até meio grandes em relação ao Sotozen, tá? Que a escola Rinzai era bem mais, vamos dizer, machão, né? Tradicionalmente era a escola dos samurais, né? Então, desse de realmente enfrentar a morte, né? Então, é nos contos, hein, que você vai ter esses contos do aluno que bate no mestre.
né, como parte da sua maneira de expressar o Kuan, né? E, né, enquanto que o Soto Zen trabalhava mais com o povo simples, com o povo, né, pequeno agricultor, por exemplo, né? Então, desenvolveu todo um outro lado, muito mais macio. Né? E alguém que tenha tido a possibilidade de ter contato com esses monges japoneses, né, treinados, vai, né, ter um lado de maciez incrível. Tá? Eu me sinto um bárbaro, ignorante, todo pontiagudo, todo áspero ao lado de Aoyama Roshi. Tá? Porque, né? Que eu sou muito direta, muitas pessoas acham que tenho voz de general, mandando, né? E realmente, eu sou uma personalidade mais folgosa, né? Já dentro da linguagem de tibetano, já falaram, ah, você é Dakini mesmo, né? Então, tá. Eu queria ser mais... ter mais esse jeito tão macio de Aoyama Roshi, né? Eu levei anos que eu chorava quando eu entrava nesse, eu queria ser como ela, né? E não levou um bom tempo para eu realmente estar fazendo pazes com o meu jeito de ser, né? Faz parte. Né? mas esse de olhos tão frios, talvez interessante a gente checa no original em inglês, né? Ou investigar um pouco mais essa frase, para saber se foi mesmo assim que ele se expressava, né? Porque, no geral, sim, a escola Rinzai é muito mais bom, né? Mas o Soto Zen iria sempre querer aquele olhar doce, aquele olhar suave, né? E para nós, é como que nós podemos cultivar isto, cultivar esse coração macio, esse coração suave, que tem a possibilidade, sim, de assumir atitudes firmes quando necessário. Então, na hora que é para dar um olhar, você não vai fazer isso, não. Então, nós temos que ter essa capacidade, mas que, no geral, né? O olhar suave, olho todo relaxado, tá? O rosto suave, tá? Uma das coisas que eu mais queria mudar de mim era esse furo, né? Esse, né? E que me faz parecer carrancudo, né? Mas, né? Como eu queria esse olhar suave, né? Mas, né? Procure ser quem você é, tanto quando você está sozinho, quanto você está com outras pessoas. Vai chegando no seu centramento, vai descobrindo quem você é, os seus valores, para poder
tirar as máscaras. E não ter que entrar em personas falsas para conviver. Mesmo no trabalho, né? Num trabalho que de repente você tem que cumprir a etiqueta, você tem que obedecer ao chefe, tem meios de continuar sendo você sem ter que colocar máscaras de falsidade, mesmo que você está, sim, submetendo a ordens de chefes, tá? Às vezes é um desafio. Mas quanto mais você possa ser congruente com você mesmo, né? Congruente, coerente, você com você mesmo, tanto na fala, quanto nas ações, quanto no jeito de ser, o melhor. Tá? Comentários, partilhas, reflexões? Sensei, eu penso que os olhos, eles não mentem, eles são o espírito da alma. Então, ele talvez se referisse a que ele manifestava aquele olhar, né? O coração dele era ardente. O coração uhum. dele era ardente. E os olhos dele, de certa forma, manifestavam isso aí de uma maneira que as pessoas até não entendiam. Isso também é bem... Não poderiam não entender o olhar dele e achar que ele era... frio, que era morto aquele olhar, mas o coração dele era ardente. Isso. Então não tinha como ele ter um olhar gélido, sim. morto. Se o coração sim. é ardente, exato. Como? Né? Mas eu acho assim, depois ele então coloca essas regras que não deixam de ser até preceitos, para ele eram também, né? Serviam de preceitos. Então, ele, e como ele diz em todo momento, ser sempre aquilo que é, para mim, os olhos dele manifestavam aquilo que ele era, uhum. não é? Uhum. E as pessoas até não entendiam. Isso, isso. Não sei, é uma abordagem, né? Isso. Né? Eu vou meditar bastante como um koan. Isso. A respeito Maravilha. Disso aqui, porque foi o que mais me chamou a atenção nessa história. Sim. Justamente isso aí. Sim, para mim também. Para mim também, né? Porque parece uma contradição total. Exato, parece uma contradição, mas quem tem um coração ardente... Isso, né? Não é? Isso. Então, e é por isso que para mim fica, não, o que eu mais faria seria estaria pesquisando outras fontes, né? Sim, o original. A senhora tem mais condições para fazer essa pesquisa e aprofundar, porque isso. Pode ter havido um erro na tradução. Isso, não, e também pode ter havido erro na interpretação dos próprios alunos. Sim, tá? Bem. Porque, lembre-se, até hoje, muitas pessoas mal interpretam o treinamento do Zen e a hierarquia que existe no Zen como autoritarismo. E se rebelam. Em lugar de entender... Porque durante o treinamento se pede respeito, obediência, tá? Do aluno, do monge que está em treinamento.
se isso vem de autoritarismo ou se isso tem uma outra finalidade. Tá? Sensei, se me permite, no início, o monge pode até se sentir chocado que isso seja um autoritarismo, mas se ele der um tempo e ele começar a refletir, ele vai perceber que não é assim. E a gente precisa desse tempo. Eu realmente preciso desse tempo. Uhum. Tá? E em determinados momentos a gente pensa, puxa, mas a pessoa está sendo autoritária, se aceitar sendo autoritária. Mas eu preciso me dar o tempo para assimilar. Isso. Né? E perceber isso aí. E não responder de imediato. Pode haver aquele, pode haver aquele atrito das pedrinhas que estão dentro do tambor e não se arredondaram. Então, a gente precisa daquele tempo. Isso. Para poder mastigar aquilo tudo ali, né? E conseguir entender o que o mestre está querendo colocar. Isso. Mas, às vezes, no primeiro momento, a gente leva um choque. E dá um choque. Choque, mas né? E é para ter esse choque. Sim. Né? Sim. Mas só que quando dá o choque, a gente treme. Exatamente. Né? Obrigada. Porque, realmente, esse treinamento quer levar a pessoa a manifestar a sua verdadeira essência. E quando chega na transmissão do Dharma, aí se começa a descobrir que não era para fazer virar uma cópia do professor, mas era para fazer o verdadeiro cabeça do aluno se manifestar e assumir, né? E, né, como falei outra vez, parte da cerimônia de transmissão de Dharma envolve trocar as posições com aquele pano de fazer reverências. Simbolicamente dizendo, viram iguais. Né? Nunca vão ser totalmente iguais, porque nem como, né? O filho nunca vai ser totalmente igual ao pai. Né? Mas, como seres humanos, né, ficaram iguais e está se dizendo para aquele aluno, agora você é um adulto. Né? Então, é coisa bem interessante, bonito. Tá? Então, realmente, essa questão do olhar, tá? É muito importante e realmente são certos preceitos, né? Também super úteis para cada um de nós na nossa vida diária. Tá? Mais algum comentário, pergunta? Pode ser de outro assunto? Tá? Então, se não tiver, então vamos para o encerramento. Vamos fazer o nosso dedicatório. Tá? Mãos, palma com palma. Que os méritos e nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e afetados pela crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos e cuidem-se bem. Tá? Obrigada. Boa noite. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada pela presença. Cuidem-se bem. Boa noite a todos. Fiquem saudáveis. Bye-bye. Muito bem. Eu vou encerrar por aqui também. Bye-bye.
Muito.